Olá, olá, Campus Party! Ei, boa noite, quase, né? São 5h10 da tarde. Quem tá com calor aí faz o... Quem tá com muito calor aí faz o... Quem quer ar-condicionado pro ano que vem faz o... Vamos fazer pressão, né, meu irmão? Mas ia ser bom se tivesse ar-condicionado, né, bicho? Beleza? Bom, boa tarde, muito obrigado por vocês estar aqui. Muito obrigado por todo mundo estar aqui, pessoal, meus alunos, meus amigos queridos, né? Bom, para quem não me conhece, meu nome é Sanderson, mas a minha mãe, nem a minha mãe acerta meu nome normalmente, né? O pessoal está feliz ali, hein? Muito bem. E aí o pessoal, porque eu brincava na rua de bola e eu não gosto de futebol, eu torço pro Vasco, né? E aí, tadinho do meu Vasco, gente. Time tão bom, bate ninguém, né? Oh, meu Deus. Então, quando era na rua, minha mãe ficava me chamando, gritando assim, ela ia me chamar pra dentro, né? Falava, ô, Sando! Aí os caras disseram, rapaz, nem tua mãe acerta teu nome, que coisa mais terrível. Aí ficou Sandeco, né? O apelido ficou mais fácil, concorda ou não? Então, muito prazer, eu sou o Sandeco, sou professor de inteligência artificial do Instituto Federal daqui de Goiás, certo? E sou embaixador Include Campus Party, um dos responsáveis por ter articulado para trazer a Campus Party para Goiás. Amém? Amém? Valeu, galera. Obrigado. Vamos lá, então. Vou falar agora hoje aqui sobre inteligência artificial para humanas. Bom, normalmente eu faço inteligência artificial para o pessoal de TI, pessoal da engenharia. Eu faço inteligência artificial para a galera que conhece de computação. Hoje a proposta é um pouco diferente. Nós vamos fazer inteligência artificial para a galera da área de humanas. Então, se eu estou fazendo inteligência artificial para a área de humanas, eu quero saber quantas pessoas aqui são da área de humanas. Levanta a mão, por favor. Gente pra caramba, né? Não. Quem aqui é da área de TI? Muito bem. Que legal. Vai ser bom porque eu vou explicar para você que é da área de TI por que é importante a gente se envolver em diversas áreas. E uma das áreas interessantes a se envolver é a área de humanas, tá? Apesar que a palestra ela é interessante para quem não sabe programar, hoje eu vou fazer com vocês uma rede neural que é capaz de fazer análise de sentimento com Twitter agora. Nós vamos fazer ao vivo aqui, tá? E vou mostrar para você como é possível fazer isso sem a necessidade de programar, tá certo? Mas, por enquanto, eu quero justificar com vocês o porquê inteligência artificial para humanas e como que nós seremos mais humanos com a inteligência artificial, beleza? Muito bem. Em 1950, um homem chamado Alan Turing, certo? Esse cara aqui, esse é o filme, né? Ele é matemático. Esse aqui é o do filme O Jogo da Imitação, beleza? Ele fez a seguinte questão. As máquinas podem pensar? Mas como pensar é algo assim, não muito fácil de definir. Ele resolveu tentar mostrar como seria isso através de um jogo chamado Teste de Turing, Jogo da Imitação e o Teste de Turing, tá? Então, para quem não conhece o Teste de Turing, ele é mais ou menos assim. Como acontece o Teste de Turing? Então, existem três entidades envolvidas no Teste de Turing. Existe um homem, um juiz e uma máquina, beleza? Eles estarão conversando entre si por meio de chat, né? Bate-papo, digamos assim. Só tem um detalhe, né? Eles não estão em contato, beleza? Eles estão separados uns dos outros. Tá certo? O que acontece é que o juiz vai fazer perguntas para tanto para o homem como para a máquina, e eles vão respondendo. À medida que eles vão respondendo, o objetivo da máquina é se passar como se fosse o homem. E no final do teste, o juiz vai ter que dizer das duas entidades que estão ali, quem é o homem e quem é a máquina. De acordo com o Turing, se uma máquina conseguir enganar um juiz, de forma que ele não consiga perceber quem é o homem e quem é a máquina, significa que essa máquina ela é inteligente, ela é considerada teoricamente inteligente, porque ela conseguiu imitar o comportamento humano. Então a palavra aqui da vez, o que é? A palavra é exatamente essa, imitação, tá certo? A gente tem a máquina tentando imitar o comportamento humano. Então, pensa bem, inteligência artificial, essa é a base. Ou seja, eu tenho uma entidade
que está tentando imitar o comportamento humano, tá certo? Então, se eu tenho uma teoria, né, que fixa no teste de Turing essa questão da imitação, eu vou mostrar alguns exemplos para você do que seria essa imitação. Esse primeiro exemplo é de uma assistente virtual, tá certo? É como se fosse uma secretária. Você está lá no seu trabalho, você tem a sua assistente, né, a secretária, e aí você pede para essa secretária: olha, por favor, eu estou muito ocupada, faz o seguinte, marca um corte de cabelo para mim, tá certo? Então, o Google inventou o Google Duplex, e ela faz mais ou menos isso aí, ó. Vamos lá, solta o som, por favor. Hi, I'm calling to book a woman's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service she would like, what service is she looking for? Just a woman's haircut for now. Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. Beleza? Essa tentativa... Essa é a tentativa de uma imitação humana. Ou seja, a máquina ligou para alguém, certo? E imitou o comportamento de um assistente, marcando um corte de cabelo, tá certo? Outro exemplo é um exemplo bem interessante, que é um exemplo que vai impactar a nossa geração, né? Vai transformar a nossa geração num simples carro autônomo. Ou seja, ele tira alguém, né, que está dirigindo, ao invés de ter alguém dirigindo, agora a gente vai ter o carro andando sozinho, o carro autônomo. Vocês conhecem muito bem esse processo, tá certo? Então, facilita a acessibilidade, né, das pessoas de idade, crianças, poder andar sozinho. Carro autônomo é isso aí. E ele aprendeu com o ser humano como dirigir. Eu fico imaginando se um carro autônomo viesse aprender a dirigir aqui em Goiânia, como é que seria, né? Hã? Já pensou? Hein, Pedro? Já pensou? A faixa da esquerda é a faixa lenta, né? Entendeu? Seta nevermore, de jeito nenhum, entendeu? Já pensou? Então, o carro autônomo, ele aprendeu com o ser humano a dirigir, beleza? Eu não sei se vocês sabem, mas eu tive o primeiro carro autônomo do país. Ele era um Uno 97, um Uno 97. Ele era tão autônomo, que quando ele não queria sair do canto, não tem que fizesse. E eu dei o apelido para ele, sabe de quê? De maestro. O nome dele virou maestro, olha só. Ele era maestro porque a cada esquina era um concerto. Então, assim, foi o meu primeiro carro autônomo, tá certo? É isso aí. A próxima aplicação de imitação seria mais ou menos isso aqui, né? O Pneumocard foi um sistema que eu desenvolvi há um tempo atrás, que ele é capaz de dar diagnóstico de pneumonia infantil. Crianças de 0 a 5 anos, segunda causa morte é a pneumonia. E você pega a radiografia e treina uma inteligência artificial e ela aprende o que é pneumonia e não pneumonia. E aí, a partir desse treinamento, você pode perguntar para a máquina: isso aqui é uma pneumonia ou não? Entende? Então, assim, ela está imitando o comportamento humano. Essa é sempre a intenção, tá? O próximo exemplo seria o quê? Esse exemplo é interessante, né? É usando um deep learning, você pega uma fotografia e a partir da fotografia você faz uma animação da fotografia. Aqui já estende um pouco, né, o que é o comportamento humano, já fazendo um pouco mais além. Então a máquina, ela faz exatamente isso, né? Ela tem para fazer coisas que imitam o comportamento humano, mas atualmente eles estão fazendo coisas além do comportamento humano. Por isso que às vezes nos assusta, né? E aí eu vou agora adivinhar o que vocês estão pensando, beleza? Estou pensando exatamente isso aqui, ó. Porque dá medo, né, velho? Dá medo, não é verdade? A gente fica meio assustado com tudo isso, certo? Não é? Ó, Senhor. Skynet, não.
Tá certo? Mas por que que assusta? Grande questão, a pergunta é essa. Por que que assusta? Porque a gente vive num mundo, né, que sempre viveu de passando por inovações, né? Então a palavra inovar é muito comum para a gente. Ela não nos assusta, a palavra inovar. E por que que a palavra inovar não nos assusta? Porque ela significa renovar, ou seja, eu pego algo que existe, tá? É uma palavra que a gente está usando direto aí, né? Inovar, inovação. Ela é uma palavra bonitinha, sexy, a gente adora ela, trabalha com essa palavra. Mas, na verdade, o que está acontecendo é que nós estamos passando não por um processo de inovação. Nós estamos passando por um outro tipo de processo. O processo da qual nós estamos passando é um processo de disrupção. E a palavra disrupção significa, literalmente, quebrar em pedaços. E é por isso que a gente fica assustado, entende? Porque a coisa está sendo quebrada em pedaços, entendeu? E inovação tem a ver com... Ui! Segura, Pedro. Inovação tem a ver com era de mudanças. Ou seja, eu vou sempre melhorando alguma coisa, sempre melhorando alguma coisa, sempre melhorando a mesma coisa, eu vou melhorando ela. Já a disrupção tem a ver com uma mudança de era, entende? É algo muito diferente, é o que nós estamos sofrendo agora. Por isso que aqui na Campus Party, a gente tem feito o quê? O Fórum do Futuro do Trabalho, ou seja, nós teremos trabalho? Como será esse trabalho? Vai haver professor? É uma pergunta interessante para se fazer, né? Então, a gente está escrevendo aí um novo capítulo na história humana. E no início a gente fica meio confuso, mas depois a gente segue um caminho. Eu acho que o que eu quero fazer hoje é tentar mostrar para vocês algum tipo de caminho onde a gente pode chegar. Beleza? Vamos lá. Essa aqui é uma informação que choca pra caramba. A Universidade de Oxford fez um levantamento dizendo o seguinte: a inteligência artificial vai extinguir 47% dos tipos de emprego do mundo. Agora presta atenção. Eu não estou falando de postos de trabalho. Eu estou falando de tipos de emprego, entendeu? Isso é muito diferente. Vou tentar dar um exemplo para vocês, beleza? Do que é tipo de emprego. Veja bem. Quando eu cheguei aqui em Goiânia nos anos 2000, e eu sou de Natal, né? Você percebeu pelo sotaque? Eu sou de Natal. E aí, quando eu cheguei aqui em Goiânia, pela primeira vez que eu fui andar de ônibus, né? Eu tomei um susto. Porque dentro do ônibus não tinha cobrador. Não tinha cobrador. Eu fiquei assim, caramba, cadê o cobrador, né? E aí eu cheguei para o motorista de ônibus assim, cara, como é que eu faço para passar aqui? Aí ele falou assim, ó. Aqui, né? Dirigindo, paletão na boca. Cara, você tem que usar o seat pass. Juro, eu entendi, senta em paz. Eu falei assim, gente, que coisa linda, né? Você chega numa cidade dessa, moderna, eu vim de Natal, né? E a pessoa diz assim, senta em paz. Você fica empolgado demais, né? Aí eu falei para ele, onde é que eu faço para arrumar esse senta em paz? Né? Aí o cara, não, vou parar na parada de 11 aí, motorista, né? Você desce, compra do rapaz... E aí você volta aí, né? Beleza, aí parou na parada de ônibus, 2000. Desci do ônibus, falei, moço, eu já estou falando que você está... Eu não falei moço na época, moço é agora, porque eu estou há 20 anos aqui, né? Você tem aí o Senta em Paz? Ele, hã? Senta em Paz, que a gente do Nordeste fala assim. É o negócio para ele estar no ônibus, é, ah, Senta em Paz, né? Senta em Paz. Aí quando eu peguei, Senta em Paz, né? Tá certo, né? Tudo bem. Aí quando eu cheguei, né, entrei no ônibus, passei na catraca, tchac, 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 você lembra desse bilhetinho? Bilhete miserável, né? Aí eu falei, motorista, eu não estava passando aqui, sou, ô moço, pelo amor de Deus, porque eu estava passando com a tarjinha para cima, sabe o que é? Aí ele, é só você virar ao contrário, eu, tchac, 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 rapaz, quando eu passei, eu falei assim, porra, isso aqui é massa, né? Liguei para a maninha, né? Maninha, lá em Natal, né? Olhe, aqui essa cidade é moderníssima. Entendeu? Não tem cobrador, não. E tem mais. Os homens daqui parecem uma sanfona que você anda, né? Para lá e para cá. Disse, não, quando eu for aí, eu vou andar nessa sanfona. E ela veio, eu me casei em outubro, e aí levei ela para andar na sanfona, sabe aonde? Hã?
lá no Eixão, adorou, menino, lá. Adorou andar no Eixão. Levei ela lá, boa festa. Pergunta aqui, amigo, se eu quiser assistir hoje Matrix em DVD, qual é a locadora que eu vou? Hã? Tem mais. Acabou, velho. A inteligência artificial e a automação, ela vai extinguir 47% dos tipos de trabalho. Ou seja, Rifkin, é um sociólogo, ele falou o seguinte, que as crianças que nascem hoje, quando elas tiverem 20 anos e forem entrar no mercado de trabalho, se existir, elas não trabalharão nos trabalhos de hoje, porque a inteligência artificial vai impactar dessa forma. Aí você vai, né? Oh, Senhor, livrar-me da Skynet, né? Você fica com medo, velho, das coisas dessas, né? Mas o que acontece é o seguinte, ó. Vamos falar um pouquinho sobre robô, tá certo? E eu vou tentar tirar um pouquinho desse susto, tá certo? A palavra robô significa forçado a trabalhar, uma palavra tcheca, robota, certo? Eu não sei se pronuncia assim, mas eu acho que é robota, deve ser uma coisa assim, né? Deve ser uma coisa mais ou menos assim, robota, tá certo? E eu quero mostrar para vocês aqui alguns robôs trabalhando, beleza? Robô trabalhando, olha só. Viu o robô trabalhando? Quem viu o robô trabalhando, levanta a mão aí. Poucas pessoas. Ficaram com medo e sem coragem, né? Pois é. Porque o pessoal sempre me pergunta, qual é o tipo de emprego que vai acabar? Quais são os empregos que serão impactados? Hã? Vou mostrar mais um robô trabalhando, pode ser? Vocês ficarem tranquilos, ficar em paz. Vamos lá. Quantos viram robôs trabalhando? Eu provoquei vocês, não é verdade? Fala sério, você se sentiu constrangido. Você ficou chateado. Esse filho do... Não é possível. Como é que ele usa humanos para dizer que tem robôs trabalhando? Então, o pessoal fica dizendo assim, ó, que 47% as máquinas vão roubar os trabalhos dos humanos. Será mesmo, hein? Quando você pega uma linha de produção e pega o cara fazendo ali, tá, a pergunta é, aquilo é para ser humano ou não? Será que o ser humano foi criado para ficar? E sair todo torto depois? Com ler, com doença no pé, na mão, no braço, onde for? Então, a máquina, ela não vai roubar o trabalho de ninguém. Na verdade, ela só vai recuperar o que é dela. Se parar para pensar. O ser humano não foi feito para esse tipo de trabalho, gente. O ser humano foi feito para pensar. Trabalho mecânico, se o trabalho é mecânico, ele não pertence ao homem, ele pertence à máquina, porque a própria palavra mecânico já está dizendo, de máquina. O homem não foi feito para trabalho mecânico, o homem foi feito para trabalho intelectual, o homem foi feito para pensar. Deu para entender? Então, na verdade, o que nós teremos aqui é uma revolução libertária, pode ser? De um certo ponto de vista, você terá homens e mulheres que serão libertados de um tipo de trabalho que não pertence a eles, certo? Então, Aristóteles falou essa frase, olha só aqui, ele era um cara que era a favor da escravatura, certo? Ele falou, se cada ferramenta pudesse trabalhar por si mesma, empregadores poderiam prescindir dos seus empregados e senhores dos seus escravos. Então,
Se a máquina fizer o trabalho dos escravos, eles serão libertos. Beleza? Essa que é a ideia. Que... E ele era um cara a favor da escravidão. Entende? Então a máquina não está roubando em trabalho de ninguém. Ela está só recuperando. Ela vai recuperar o que é dela. Na verdade, quem roubou o trabalho mecânico fomos nós. Tá certo? Essa que é a ideia. Então, a questão toda aqui é o seguinte. Nós trabalharemos cada vez mais, seremos cada vez mais homens e mulheres que trabalharemos com o pensamento. Essa é a conclusão lógica que chegaremos, que chegamos com a automação. Cada vez mais, os homens e mulheres desse mundo serão levados a trabalhar nas áreas que estão ligadas ao pensamento. Deu para entender por que a inteligência artificial para humanas e humanos? Entendeu? Cada vez mais nós teremos que pensar mais. Cada vez mais nós teremos que ser criativos, porque o nosso trabalho tem a ver com pensamento, com a criatividade. Certo? Tudo bem agora? Relaxar um pouquinho mais em relação ao medo da máquina, ao medo da tecnologia, onde nós podemos chegar. Certo? Então, o nascimento. Eu quero mostrar um pouquinho o que, que tem a ver a inteligência artificial, só um pouquinho, uma pílulazinha. A inteligência artificial com a área de humanas, tá certo? Eu estou fazendo essa palestra, sabe por quê? Porque a minha esposa está ali, ela terminou o doutorado dela em psicologia na UNB. E a gente fez uma série de análises no doutorado dela usando inteligência artificial. E a partir dessas análises que a gente fez do trabalho dela, eu percebi assim, caramba, tem uma coisa aqui que eu estou sacando que fica legal, que a gente precisa colocar para a galera saber. Porque se ela conseguiu usar inteligência artificial no trabalho de doutorado de psicologia na UNB, qualquer pessoa pode fazer isso, beleza? Então, o que, que tem a ver a inteligência artificial com a área de humanas? Olha só. Existe uma área da psicologia chamada behaviorismo. O behaviorismo, ele basicamente trabalha com isso aqui. Eu tenho o ser humano, que é um agente inteligente, e ele recebe estímulos, e a modelagem do comportamento, de acordo com o behaviorismo clássico, os estímulos entram, e aí eu tenho resposta de comportamento. Então, é estímulo-resposta, é o padrão do comportamento no behaviorismo clássico, beleza? Se você comparar com a modelagem que Turing fez da inteligência artificial, de um agente inteligente, o agente inteligente, qualquer ele que seja, simples, reativo simples, baseado em comportamento, ele será, ou em machine learning, todo ele será assim dessa forma. Eu tenho uma entrada de informação, que são sensores, existe uma modelagem desse comportamento artificial, e aí eu tenho atuadores. Parece ou não parece? É exatamente a mesma coisa. Então, a inteligência artificial, ela teve essa inspiração na área de humanas, ela teve essa inspiração na área da psicologia, porque se a gente está querendo quer fazer o quê? Imitar o comportamento, a gente precisa o quê? Entender como um homem pensa, como um homem funciona, para poder imitar esse comportamento. Por isso, você que faz inteligência artificial, você tem que começar a pensar em juntar na sua equipe de inteligência artificial, machine learning, deep learning, pessoas dessa área, porque eles têm o expertise do problema, beleza? Senão você vai ficar muito isolado. E aí, meu Deus do céu, olha, o que é isso? Me dá um tempinho na palestra aí? E aí, tudo bem, Homem-Aranha? Daqui a pouco eu deixo vocês subir aqui do palco, beleza? Valeu! Então, aí vai, aí vamos lá, vamos em frente, olha pra mim, olha pra lá não. Ô, Maranhão, sai daqui. Então, a inteligência artificial tem tudo a ver com a área de humanas, tá? Eu acho o mais legal disso é isso, que a inteligência artificial tem tudo a ver com a área de humanas. Vamos para frente. Agora eu quero... Veja aqui, olha o que o Steve Jobs falou. Eu trocaria toda a minha tecnologia por uma tarde com Sócrates. Tem tudo a ver, cara. Tem approach, tem liga, entendeu? A gente tem que entender isso. Vamos em frente. Inteligência artificial, eu vou explicar um pouquinho para você. Quem não sabe o que é assim, o conceito interno do que seria inteligência artificial ou machine learning,
Levanta a mão, por favor. Sem problema nenhum. Beleza, então. Todo mundo já sabe, né? Então, eu vou falar aqui, ó. Basicamente é o seguinte, eu tenho a programação tradicional. A programação tradicional é assim, ó. Eu tenho dados entrando lá em cima e aí eu tenho regras aqui embaixo. E lá saem as respostas. As regras são coisas mais ou menos assim, while, if, for. E aí, por exemplo, você quer fazer um programa que determina a idade de alguém. Os dados são as idades e as regras é, ah, se for menor que 10 é criança, um maior que 10 menor que 18 vai ser jovem, para cima de 18 é adulto. Percebeu a regra? A questão é que em machine learning, inteligência artificial, alguma coisa vai ser invertida aqui. Eu tenho os dados entrando da mesma forma, as regras aqui, e lá, ao invés de eu ter as respostas, agora eu passo como entrada, ao invés de ter as regras, eu vou ter as respostas como entrada, beleza? E aí, o que, que você acha que vai sair do lado de cá? Exatamente as regras, certo? Ok, pode ter ficado claro, eu vou tentar dar um exemplo melhor, tá bom? Vamos lá. Imagina que você quer vender a sua casa, tá certo? Você não sabe o preço da sua casa. Então, o que, que você faz? Você começa a conversar com seus vizinhos para descobrir o preço da casa deles, tá certo? E aí, a partir da descoberta desses preços, você percebe que existe um padrão aqui, não é? Existe um padrão de informação. E quando você olha, traçando uma reta aí, você vai ver que a sua casa vai custar mais ou menos R$150. Essa reta aqui é a minha regra. A regra é mais ou menos assim, ó, uma coisa simples. A equação da reta. Y é igual a B mais MX. Quem viu isso aqui no ensino fundamental 2, por favor, levanta a mão. Todo mundo, beleza? Porque é isso mesmo. Uma coisa super simples. Ah, mas eu não gosto muito de matemática. Segura a moringa, só um momentinho. Se eu misturar várias retas, eu vou ter algo mais ou menos assim, ó. Uma rede convolucional, né? Uma rede neural convolucional, onde eu tenho milhares de retas combinadas para resolver uma solução, para resolver um problema. Ser uma solução para resolver um problema. Milhares de retas, certo? E é assim, mais ou menos, com essa rede neural aqui, ó, que a máquina vê. E hoje eu vou mostrar a você como é que a gente pode usar um pouco de rede neural na área de humanas, tá bom? Aí você pode dar uma assustada, ficar assim, né? Não é para mim essa coisa toda, mas tudo bem, não é? O Mário Sérgio Cortella tem essa frase interessante dizendo que a matemática é a mais humana das ciências, porque ela é pura invenção humana, certo? Você não vê o número 1 andando por aí, uma raiz quadrada batendo papo com alguém, entendeu? É invenção humana pura, tá? Como é que a gente faz para fazer com que a inteligência artificial funcione? A gente tem que imputar dados nessa inteligência artificial. Então, machine learning é a inteligência artificial que usa dados como informação, tá certo? Então, é o seguinte, eu tenho em Big Data vários dados de informação, eu posso usar variedade de dados. Pode ser imagem, pode ser planilha de Excel, fotografia, áudio. Mas, para a área de humanas, prevalentemente, o que é mais importante que a gente usa é exatamente esse tipo de dados. Texto. Certo? Texto. E como é que eu vou transformar para que o texto possa ser entendido por uma máquina? Eu vou usar um conceito chamado bag of words ou embedding, certo? Embedding words, mas assim, a princípio para ficar bem fácil, eu vou usar somente bag of words. Já vamos pensar em construir a nossa inteligência artificial usando textos, beleza? Porque o pessoal da humanas usa bastante texto. Presta atenção. O que que essa técnica de bag of words faz? Eu tenho, por exemplo, essas três frases, olha só. Eu te amo, amo te encontrar e fala sério. O que eu vou fazer é o seguinte, eu vou pegar... Opa! Deu erro aí? Travou? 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 Reinicie para mim, por favor, a apresentação. Só um momentinho. Oi? Sim, sai aí, entra. Pode fechar. Se
puxar, força, força. Já fechou. Oh. Oi? Caramba, hein? Travou legal mesmo. Mata, mata o processo. Pode matar. Isso. Vem aqui, fecha. Fecha. Cara. Cadê o arquivo, velho? Oxi. Sumiu. Não, meu pendrive sumiu. Cara, sumiu a apresentação? Sim. Não é esse aqui não, não, esse é 2018, né? Hã? Estava na área de trabalho. Oi. É, Etienne, você está com um pendrive meu aí? Porque travou que apagou. Oi? Aqui, ó. Tá replicado aqui, ó. Tá na área de trabalho aqui, ó. Inteligência artificial para... Inteligência Artificial para Humanas. Vamos lá, vamos fazer a Bag of Words, né? Vamos lá, soltando. Bag of Words. Vou explicar mais uma vez a técnica, então. Que a gente vai construir, a partir de agora, nossa inteligência artificial para reconhecer textos, tá bom? Como é que vai ser? Espero que não trave mais. Se travar, eu vou mudar de palestra. Vamos lá. Existem três frases. Eu te amo, amo te encontrar e fala sério, certo? Como é que eu vou transformar isso em texto para que a máquina possa entender? Já que a máquina só entende números, certo? Então, o lance vai ser o seguinte... Eu vou pegar as palavras, né, e vou transformar isso numa bolsa de palavras, tá certo? Então, essa bolsa de palavras, olha como é simples, presta atenção. É como se fosse uma tabela do Excel, onde cada coluna vai ser as palavras que existem em todos os textos, beleza? Então, vai ser mais ou menos assim, ó. Vou pegar a palavra eu, te e amo, vou colocar aqui embaixo, e como ela aconteceu naquela frase lá em cima, a primeira linha de informação... está referenciada àquela palavra. Eu vou colocar o número 1 aqui, aqui, aqui. Tranquilo? Todo mundo entendeu isso? Super simples, né? Apesar de haver matemática envolvida, a coisa é simples. A segunda palavra eu vou usar o amo te encontrar. Da mesma forma, eu vou descer a palavra amo te encontrar. Mas esse amo e te encontrar, eles já estão lá, né? Vai a segunda palavra... O te amo, já existe a palavra, então eu não vou acrescentar a palavra te, nem amo, só vou acrescentar a palavra encontrar, tá bom? E aí no te amo e no encontrar, eles recebem o número 1. Número 1. A próxima palavra será o fala sério, a terceira palavra, fala e sério. Então você veja que fala vai receber 1, sério receber 1. Nos outros espaços...
Eu vou simplesmente colocar zero. Simples, né? Essa aí é a minha bag of words. Olhando para a bag of words, agora você vai tentar imitar o comportamento da máquina. Quais são as frases que estão mais próximas das outras? Consegue ver por esse, por essa áreazinha aqui, ó? Existe uma relação entre essas duas palavras, concorda? Sim ou não? Mas, será que tudo? Nem tudo, né? Porque as pontas, as palavras de ponta aqui, elas não estão batendo, né, na bag of words, tá? Mas existe uma relação entre elas, digamos assim, uma aproximação. Entretanto, o fala sério, o cara fala sério, tá longe pra caramba, tá lá, ó, longeão. Então, o que a máquina vai fazer é exatamente o que a gente fez aqui, ela vai enxergar esse padrão, tá certo? De todos os textos que você passar. Então, se você tem lá alguns textos na sua mão, o que nós vamos fazer aqui é o quê? Usar tweets. Eu vou baixar uma série de tweets, tá bom? E aí, com esses tweets, eu vou pegar tweets de ódio e tweets de amor e vou ensinar a máquina o que que é ódio e o que que é amor. E aí eu vou passar seis novos tweets que eu escrevi. E ela vai dizer para mim, ó, isso aqui tem um sentimento positivo, esse aqui tem um sentimento negativo. Tá bom? Essa que é a ideia. Baseado no bag of words. Vamos em frente, então. O próximo passo aqui que a gente tem que fazer, vou mostrar para vocês aqui, ó, a relação entre as três frases. Veja, se eu fosse plotar isso num gráfico, essa estrelinha azul aqui seria o meu falar sério. E as outras duas amarelinhas serão as frases de amor. Tá certo? Você veja que entre elas existe uma distância, né? Essa distância ela calcula. O computador usa distância euclidiana. É uma fórmula super simples de se fazer. Você também aprendeu no ensino médio essa distância euclidiana, tá certo? Então ela calcula essas distâncias aí e depois ela calcula a distância dessas próximas, né? Quem tiver mais próximo, ele vai dizer que são pertencentes ao mesmo tipo de classe, digamos assim. Então, uma outra forma seria criar uma fronteira de decisão, porque se eu tiver um novo texto, que texto vai ser esse? Ele vai ser esse amarelo ou vai ser o azul? Então, tem que criar uma fronteira de decisão, e essa fronteira de decisão é que vai dizer, se for para lá, ou seja, se for para lá, né, vai ser amarelo, se for para cá, vai ser azul. Nesse caso aqui, o nosso quadradinho vai ser amarelo. Tranquilo? É isso. Então vamos em frente. Então vamos criar nossa inteligência artificial agora, tá certo? Presta atenção. O que eu vou mostrar aqui agora tem no meu canal, no canal Sandeco. Da mesma forma, você pode ir lá acessar e assistir essa aula que eu estou dando agora para vocês aqui, tá? Então vamos lá. É mais ou menos assim, ó. Eu vou usar um software chamado Orange Canvas. Ele é frutífero e divertido, certo? Qualquer pessoa pode usar. E ele tem uma área chamada Text Mining, aqui, ó. Essa área é Text Mining. E aí ele tem um widget aqui em cima, chamado Twitter, onde eu posso usar esse widget para fazer a minha análise, tá certo? Então, o que eu vou fazer é, vou pegar o Twitter, tá? Vou arrastar o Twitter para lá, e aqui, ó, ele vai... Nós vamos usar esse widget, né? Posicionar o widget. Dá dois cliques nele e você diz assim, que tipo de palavra que eu quero buscar? Twitters com que tipo de palavra? Então, eu vou colocar aqui, amo. Ah, amo! Ah, amo você, amiga! Ah, eu amo esse chocolate. Eu amo não sei o quê. Tudo com amo. Vou colocar aqui 1000 tweets, beleza? Vou colocar 1000 tweets e vou pedir para ele baixar. Então ele vai baixar esses tweets, tá certo? Vai baixar o Twitter. Beleza. Então ele vai baixar. Entra no Twitter. Os últimos 1000 tweets com essa palavra amo. Vai baixar. Baixou tudo. Próximo passo é o seguinte. Vou mostrar para vocês aqui, ó, como é que é a programação no Orange. Esse widget que eu vou usar é o Word Cloud. Vou mostrar as palavras mais prevalentes dos twitters, tá certo? É claro que a palavra amo vai ser bem prevalente, né? Que a gente puxou amo, vai estar em todas. Então ele vai mostrar assim. Mas para programar, eu vou só arrastar e clicar para cá, ó.
A programação é toda visual, beleza? Então eu arrastei para lá, clico duas vezes no Word Cloud, ele vai abrir para mim. Você viu aí que a palavra amo está bem no centro, né? Por quê? Porque amo tem em todos os tweets. Eu poderia até desconsiderar o tal do amo. Ah, vou tirar o amo, porque o amo eu já sei que tem. Eu não estou tão preocupado com o amo, mas vou deixar. A questão aqui é a seguinte, ó. Pô, cara, tá de sacanagem, né? Apareceu HTTPS. Isso tem nada a ver com o amo, né? Ok, então o que a gente tem que fazer agora é tratar esses dados, tá certo? Eu preciso fazer um pré-processamento, porque a rede neural não vai entender isso. Então a gente vai ter que fazer um pré-processamento, vamos ter que limpar esses dados. Então eu vou chamar aqui o pré-processamento de dados, vou ligar, e aqui, ó, ele faz alguns tratamentos já internos, e aí toda aquela sujeira, você fala que é Twitter, e ele arranca tudo que não presta, digamos assim. Beleza? Bom, próximo passo, já que eu tenho todas as frases que dos meus tweets, é criar a tal bag of words que eu falei. Então ele vai criar um pacotão gigantesco de palavras, entende? De todas as palavras que estão dentro dos tweets, dos meus 1000 tweets que eu baixei. Então agora a bag of words está pronta. Próximo passo que eu tenho que fazer é, agora eu vou criar um lance de odeio esse cara. Odeio. Ah, eu gosto todinho. Ah, eu odeio. Então, tudo que tiver a palavra odeio, ele também vai buscar 1000 tweets. E nós vamos fazer o mesmo processo, né? Com a palavra odeio, tá? Mesmo processo. No final, o que eu vou fazer aqui é concatenar, ou seja, eu vou juntar numa bag of words gigantesca, tá? Todos os tweets, num bolão só, os que são de amo e os que são de odeio. Só que eu vou acrescentar no finalzinho uma coluna dizendo, ó, esse aqui é o do amo e esse aqui é o do odeio, tá bom? Por exemplo, se eu fosse voltar naquele exemplo do bag of words, a primeira frase seria amo ou odeio? Amo, concorda? A segunda, amo. A terceira, pode ser uma ironia, então você coloca odeio, certo? Assim, fala sério, né, meu irmão? Pode ser, tá? Deu para entender até agora? Difícil? Não, né? Então, o que é que eu fiz? Baixei 2000 tweets de cada classe, limpei os dados e juntei, transformei numa bag of words e juntei tudo num lugar só, num grande arquivão, certo? Próximo passo é, agora sim, vou começar a fazer meu treinamento, né? Vou usar aqui uma rede neural, certo? Ah, eu não sei o que é uma rede neural. Tudo bem, não tem problema, certo? Pensa que a rede neural é aquela mistura de retinhas, já que a gente criou uma reta só, eu vou misturar várias retas para recortar o problema muito bem, digamos assim, para criar uma fronteira de decisão mais complexa, tá? Fica com essa informação, pelo menos por enquanto. Eu não estou querendo confundir ninguém. Mas, a princípio, uma rede neural é a simulação do pensamento humano, digamos assim, certo? Então, eu vou usar uma rede neural aqui, algo em torno de 200 neurônios nessa rede neural, e vou pedir para essa rede neural ser treinada. Eu quero ver o quão eficaz essa rede neural é em resolver esse problema de dizer que um novo Twitter é positivo ou é negativo. Se o novo Twitter é positivo ou se ele é negativo, tá bom? Então, a capacidade de acurácia dessa rede neural, ela chegou a 98,6%, né, de dizer que um novo Twitter é positivo ou negativo. Tranquilo? Próximo passo que a gente tem que fazer aqui é o seguinte. Eu vou desmembrar essa rede neural e vou colocar aqui uma importação de novos Twitters que eu escrevi em alguns arquivos de texto. Eu vou mostrar para vocês. E aí vem aqui, né, a Mandiná, ela vai fazer predições, tá certo? Fazer predições. Fazer predição é o seguinte, eu vou olhar para um dado e vou dizer assim, bom, aqui tem tantos por cento de chance de ser amo, tem tantos por cento de chance de ser odeio. Então vamos em frente. Ligando a rede neural, na predição, e eu vou chamar aqui nos imports, vou pegar tweets que eu importei, na verdade eu escrevi à mão. Vou mostrar esse tweet para vocês.
É mais ou menos aqui, ó. São seis arquivos. Vou mostrar um por um. O primeiro. Positivo ou negativo? Negativo, né? Então vamos lá. Negativo. Segundo. Amiga, você é linda. Certo? Positivo ou negativo? Show, né? Positivo. O próximo. Que raiva me dá quando você vem aqui. Positivo ou negativo? Próximo. Vamos lá. Fala sério, viu? Negativo. Próximo. Muito bem, parabéns. Positivo. E o próximo? Não tá indo aqui, já que travou de novo, não é possível, cara. Travou de novo? Não é possível. Enquanto você vai falando aí, Fra Francesco, beleza? Vai subir aqui? E aí o que eu vou fazer? Eu vou passar para a rede neural essas informações e ele vai fazer uma classificação de cada texto aqui acontecendo. Então, se o primeiro, você vai ver depois que o primeiro vai ser, ele vai classificar, vai buscar na rede neural, vai olhar aquele texto e vai classificar como positivo. No segundo, a rede neural vai classificar como negativo. O terceiro vai classificar como positivo. E assim sucessivamente. Então, de forma muito fácil, né, você que não sabe programar, você já pode começar a mexer com inteligência artificial, que não é um privilégio somente para o pessoal da área de tecnologia. Tá certo? Exatamente aí. Pode abrir. Foi? Não foi. Aí. Você merece as melhores coisas do mundo, que nossa amizade dure para sempre. Oh, coisa linda, não é? Já pensou? Então, agora eu vou ligar a importação na predição e eu vou abrir a predição aqui, ó. Então, abrindo a predição, você vai ver aqui no Orange e nós vamos comparar, ó. O primeiro, positivo ou negativo? Veja que ficou vermelhão lá, né? Então, negativo. O segundo, positivo ou negativo? 98% de ser positivo. Terceiro, negativo. Quarto, negativo. Quinto, positivo. Sexto, positivo. Eu criei uma rede neural que é capaz de dizer se um tweet é positivo ou negativo a partir de tweets que eu baixei na internet, tá certo? Criando uma estrutura de uma estrutura computacional que imita o... lembra da palavra? A palavra é sempre essa, imitação. Eu estou imitando alguém que fala assim, não, cara, isso aqui não foi legal que você escreveu, não. Agora pensa comigo. O que, que você, da área de humanas, pode fazer com uma aplicação como isso? Uma ideia, por exemplo, é pegar textos que sejam classificados como pessoas que têm tendência de depressão e pessoas que não têm depressão. E aí, quando alguém estiver escrevendo alguma coisa, uma psicóloga pode estar monitorando essa pessoa, né? Se ela estiver postando na rede social essas tendências e não tendências de depressão ou não no texto, né? Textos depressivos, textos tristes, ele pode criar um alerta e informar ao psicólogo ou ao profissional se está ou não, beleza? Uma outra coisa também a gente fez no Instituto Federal. Nós pegamos dados dos nossos alunos e conseguimos prever, assim que ele entra no curso, se ele vai sair do curso. E você pode fazer tudo isso usando essa estrutura sem programar. Porque eu tenho, para mim, que a inteligência artificial, ela não é só para o pessoal de tecnologia. A inteligência artificial é para todos. Porque a inteligência artificial nos tornará mais humanos. Como foi a justificativa que eu dei para vocês de que o trabalho mecânico pertence à máquina, por isso é mecânico.
Se o trabalho é mecânico, pertence à máquina, então a máquina, ela não vai roubar o trabalho de ninguém. Ela só vai recuperar o que é dela. Certo? Então, lembrando que no final, você pode simplesmente pegar essa rede neural, salvar a rede neural em um arquivo, passar para um programador, e o programador cria um aplicativo e tudo mais. Entende? Mas quem criou a inteligência foi você. Sem precisar programar. Isso aqui é bacana, né? Porque você pode modelar, você tem a expertise do negócio, você pode modelar tudo e criar você mesmo a inteligência artificial para o seu problema, beleza? É isso aí. Então, eu gostei do Francisco chegar aqui, porque a gente compartilha, né, do Domênico, é um cara que fala muito isso. A tecnologia, ela não é uma obrigação, né? Ela é uma oportunidade. Então, para nós, para você que é área da humanas, eu espero que hoje eu tenha podido tirar um pouco desse medo, né, que todo mundo tem da Skynet, da coisa aconteça, né, se perca e tudo mais, mas a ideia é que cada vez mais você possa entrar na área de tecnologia e possa adotar tecnologia para sermos inteligência artificial, para sermos mais humanos, tá bom? Muito obrigado.